E a gente abre a edição deste sábado com mais um capítulo do caso da morte do comerciante que teve o carro em que estava atingido por um Mustang em alta velocidade, que era dirigido por um empresário na Avenida Brasília, em Araçatuba, em março deste ano. O Ministério Público recorreu ao Tribunal de Justiça de São Paulo contra a decisão da Justiça de Araçatuba, que havia negado o pedido de prisão do empresário Luciano Justo, de 32 anos, denunciado pela morte do comerciante Alcides José Domingos, que tinha 69 anos. O pedido havia sido feito na última segunda-feira. O promotor responsável pelo caso afirma que o Tribunal de Justiça, que concedeu a Luciano responder pelo crime de homicídio qualificado em liberdade, não levou em conta que o empresário fugiu do país quando a prisão dele foi decretada após o acidente. Além disso, também não foi levado em conta que familiares dele tentaram ocultar provas durante a investigação da polícia e que já existe um laudo comprovando que ele dirigia a 140 quilômetros, onde o limite de velocidade permitida na avenida é de 60 quilômetros. O acidente foi no dia 12 de março deste ano, quando Luciano dirigia um Mustang, um carro esportivo, na Avenida Brasília, e bateu no veículo de Alcides José Domingues, que morreu na hora.